Andar de 1300 aqui, rapaziada, pela primeira vez. Meu, tô morrendo de calor, morrendo de calor. Peguei a Trophy, que é a mais alta. Calor demais. Ia vir com a blusa furadinha, meu. Achei que ia estar mais frio. Mas tá. O calor tá brabo. Vou baixar até a viseira aqui um pouco por causa do sol. Nossa, a Tramontana é bem baixinha, meu. Dá uma segurada aqui na próxima. Tá puxando isso aí. Puta, mano, eu fui o primeiro deles a chegar, velho. Você é louco ficar esperando uma próxima vez nada no sol da porra que tá hoje? Freio traseiro, dianteiro. Eu não sabia nem acionar a moto aqui, agora é diferente. Agora o acionamento dela tá aqui, ó. Antes era no meio, né? Na 1250. Já achei uma coisa que eu não curti muito aqui. O calcanhar, se você fica na ponta da pedaleira, ele pega no cavalete. Vamos ver a ciclística. A moto parece ser mais leve do que a 1250. Só que, meu, é estranho andar na moto grande e essa bolinha pequena, sabe? Tô estranhando a posição do pé. A pedaleira parece... dá, não sei se é, mas ela dá a impressão de ser um pouco mais recuada que a 1250. Pelo menos a Adventure, né? Que eu tô acostumado a andar. Ela dá a impressão de ser... de ser mais... mais recuada. A moto... vira.
Não sei se eu passo o cara da frente, se eu não passo. Já foi reto, ó. Fazer igual o mano ali de trás, mano. Não dá um espaço. Meu, a moto é gostosa, viu? É bem diferente da 1250. A frente da moto é bobinha, bobinha, bobinha. A 1250 parece ser mais no chão a moto. Não sei se eu passo os caras tudo. Se eu espero. Meu, andar em Interlagos é gostoso demais. Eu preciso fazer um track day aqui de X-Max. Esse é o meu objetivo. Mano, eu preciso disso. Tô achando que a calibragem desse pneu tá meio estranho. A moto de frente, ela... Não sei se é porque acostumei com a 1250, que ela é bem pesada e a frente fica sempre no chão. Mas essa aqui a moto vem dando uma flutuada. A frente é bem levinha. Dá pra sentir que ela vem. Ela vem, tipo, querendo dar uma subida. Freia. Freio bem, mas é... não tem o que falar, né? Agora vai dar pra dar uma segurada aqui, ó. Ah, os caras não vai, meu. Bem na hora de acelerar. O instrutor me fudeu nessa aí, viu? Que bem na hora de acelerar,
posição da pedaleira é bem estranha, bem estranha. Questão de costume, né? A moto é totalmente nova. Questão de costume só. Mas a pedaleira é bem... bem estranha. Falso neutro. Quando você dá aquele pé e a marcha não entra. Se desespera não, vambora. Se desespera não, muito cego. É isso. Ou não? Ah, vai ter outra. Não, a moto é gostosa. A moto é gostosa. É isso aí, cara. Meu, é muito da hora andar em Interlagos, muito da hora mesmo. Vocês tinham que ter a sensação. Mano, eu acho que quem tá na minha frente aí é o Mesquitinha, caralho. Olha o pé no chão. É o Mesquitinha. Vai, Mesquitinha! Ai, caralho. Mesquitinha passou reto umas duas vezes aqui, hein? Mesquitinha, agora que eu reconheci. Dynamic Pro. Agora vamos entrar pros boxes.
É isso. Cara, os caras embaçaram na minha jaqueta. Você consegue, cara? Pode usar. Puta merda, cara. Você é eternamente grato. Deixa eu sair aí.